Olha o Caio, fez a defesa. Olha o Brasil no contra-ataque. Finalzinho do primeiro tempo, pode ser. Olha a bola batida, rebote, vai fazer. Está fazendo milagre! Milagrosamente, Starna salva a Argentina no finalzinho do primeiro tempo. O Brasil fez tudo certo, avançou, mas não conseguiu fazer o gol. Aproveitar